batismo, o significado do batismo. E eu quero que você abra a sua Bíblia, por favor, lá no livro do nosso querido irmão João, Evangelho de João, Evangelho do Senhor Jesus Cristo, segundo nosso irmão João, no capítulo 1, no versículo 32. Quem achou, diga amém. Quem não achou, procura. E vão achar. O que diz aí? E João testemunhou dizendo: vi o Espírito descer do céu como pomba e pousar sobre ele. Eu não conhecia aquele, porém, que me enviou a batizar com água, me disse: aquele sobre quem vires descer e pousar o Espírito, esse é o que batiza com o Espírito Santo. Pois eu, de fato, vi e tenho testificado que ele é o Filho de Deus. Quem pode dizer glória a Deus? Ok. O que, quando falamos de batismo nas águas, nós precisamos entender algo que é notório, que precisa ser em nós estabelecido, elaborado e estabelecido. Por quê? O que o batismo é? Diga comigo, entrar em. Só os homens, entrar em. Só as mulheres. Só quem vai para o céu. Entra. Batismo é entrar dentro, estar dentro, entrar em. Então, quando muitas vezes a tradução vem e as pessoas não conseguem estabelecer o significado com aquilo que estão fazendo, fica uma dificuldade de receber o resultado, na verdade, o significado em si mesmo. Vamos lá. Quando a pessoa é batizada nas águas, o que significa isso? A Bíblia fala que é sepultada a velha natureza. Então, quando você batizado nas águas, a natureza velha é sepultada e nasce uma natureza nova. Isso é nas águas ou é quando? Porque quando nós estudamos a Bíblia, nós precisamos saber exatamente o que significa para não sermos enganados em nós mesmos. Por exemplo, quem foi que batizou Jesus? Quem foi? Diga comigo, João Batista. João Batista. João Batista, ele veio como precursor do Filho de Deus. Agora, o que é que nós podemos entender? Que a palavra de Deus traz pelo menos 9 batismos que os judeus faziam. 9. E a Bíblia diz que há só um batismo, um só Deus e uma só fé. Diga comigo, um só batismo, um só Deus e uma só fé. Então nós não estamos agora copiando o judaísmo. É aqui que vem a diferença do judaísmo para o cristianismo. Porque o judaísmo ele era eivado, ele era cheio de simbolismos que fazia com que a pessoa se lembrasse do que ela estava vivendo. Agora, quando chega no cristianismo, o resumo dos 9, 12 batismos é resumido em um. Um só batismo. E ele diz, mas que batismo é esse? Ele diz assim, aquele que crer e for... Vamos falar de novo, junto comigo. Aquele que crer e for batizado será salvo. Vamos lá para o ex-ladrão da cruz. Não tinham 2 ladrões, um do lado direito e um do lado esquerdo de Jesus? Quem lembra disso? Quem lembra? Quando um disse, oh, o senhor não é Deus, não, desce da cruz aí e salva a gente, tirando onda. O outro falou, realmente, verdadeiramente, tu és filho de Deus, eu reconheço. Jesus falou para ele o quê? Hoje? Hoje mesmo? Right now? É já. Você vai o quê? Estar comigo no paraíso. Espera aí, ele desceu da cruz e foi batizar no rio e voltou? Sim ou não? Não? E aí?
Se ele não desceu da cruz, foi batizado no rio e voltou, como que ele estaria se a Bíblia diz que quem crer e for batizado será salvo? Então existe um batismo que é entrar no corpo de Cristo. Quando eu declaro Jesus Cristo como meu Senhor e o meu Salvador, eu sou batizado no corpo de Cristo. Agora eu sou família de Deus, eu entrei em Cristo. Esse é o primeiro batismo, e esse batismo ele traz para mim o entendimento maior. Por quê? Quando Jesus foi batizado, ele foi batizado em nome de quem? Se ele estava sendo batizado, se ele ainda não tinha morrido e ressuscitado, que batismo era aquele? Era um batismo que ele trazia para arrependimento. Arrependei-vos porque é chegado o reino de Deus. Ele tinha um batismo e Jesus também foi batizado. Então ele não foi batizado em nome de si mesmo. Quem está entendendo? Quem está entendendo? Este era um batismo, que era um batismo de arrependimento. Então existia um batismo, vem cá, vamos ali no rio. E aqui é o seguinte, o apelo agora, quem quer se arrepender? A pessoa aí, então vem cá, vamos batizar você. Você está declarando publicamente que você é agora alguém que quer o reino de Deus na sua vida. Mas ele diz, eu estou indo à frente, mas o que? Batizando vocês com água. Mas tem um que vem atrás de mim, ele vai batizar vocês com o fogo. Diga fogo. Então o batismo em Cristo é um batismo que ele é espiritual, ele é um mover que sobrenatural, que te faz entrar em Cristo, e agora você já não tem a mesma natureza. Quem pode dizer amém? Quem pode dizer amém? Agora, existe um ato profético que fazemos, que Jesus recomendou, e que é da mesma forma que ele esteve e ele fez, nós fazemos porque nós somos discípulos de Jesus. Tudo que Jesus fez, tudo que Jesus faz, tudo que Jesus nos deu exemplo, nós andamos no cristianismo. É Cristo em nós, a esperança da glória. Então, quando eu vou me batizar, e eu entro nesse tempo do reconhecimento de quem Cristo é, primeiro, eu não estou no batismo judaico do arrependimento, porque eu me arrependi e já aceitei Jesus como Senhor e Salvador. Só é batizado quem faz isso. Quem pode dizer glória a Deus? Agora, esse batismo é o quê? Diga comigo, é um testemunho. Vamos falar juntos. É um testemunho de que Cristo vive em mim. Testemunho público de que Cristo vive em mim. Mas existe algo nesse batismo que é verdadeiro ou é só um simbolismo? Eu quero trazer para você algo que o Senhor tem falado muito conosco e que tem mudado a forma da igreja perceber o batismo. Eu me lembro que eu fui batizado com 12 anos de idade no Rio Jataí, em Goiás. Rio Jataí, perto de Formoso das Trombas. Eu fui morar com a mamãe, nós morávamos em Maringá, e a mamãe precisava aposentar-se, ela queria. E ela pediu para o papai para trabalhar mais 6 meses, para completar o tempo dela em Goiás, de trabalho, porque ela já estava aposentada como enfermeira, e ela queria ser aposentada, salvo engano, como orientadora educacional. Então ela tinha que trabalhar pelo menos 6 meses, e ela veio sozinha. E eu me lembro que um dia, pouco tempo depois dela ter ido, eu cheguei para o papai e disse, pai, nós somos 3 filhos, o senhor está com 3 e a mamãe sem nenhum. Eu posso ir morar com a mamãe esses 6 meses? Ele disse, pode, porque eu morava em Maringá, no Paraná, fui morar em Formoso das Trombas, que nem asfalto tinha. Então ele olhou e falou, meu filho, você quer ir morar em Formoso com a sua mãe nessa aventura dela? Eu falei, eu quero. Tem certeza? Tem. Foi a primeira vez que eu viajei de ônibus sozinho.
Chorei, disse, Presidente Prudente, até Brasília, com medo de alguém me raptar dentro do ônibus. Menino de 12 anos, sem saber o que estava rolando, criado com pai e mãe viajando só de carro juntinho, nunca tinha entrado num ônibus na vida para viajar. Quando eu cheguei em Anápolis, a mamãe me pegou no trevo e falou, agora nós vamos pegar o ônibus para Formoso, meu filho. Ali eu vi o que era ônibus, porque o de lá para cá foi leito. Você tem uma... Aí eu peguei o Transbrasiliana, tinha porco, galinha dentro, o ônibus atolou de Santa Teresa de Goiás até Formoso, o ônibus ia andando assim, ó. Eu falei, mãe, o que é isso? Ela falou assim, é barro, meu filho, ora, sem Cristo poder, sem Cristo poder, sem Cristo poder. E a mãe quase, sem Cristo poder, oxe, oh meu Deus, papaizinho querido. Aí parou, o ônibus parava. Aí você fala, o que é isso? Quando tirava a cabeça para fora, que não tinha ar-condicionado, um caminhão passando, relando assim, rasgando o ônibus do lado, e ia embora, embora, pegou, mas vai embora. Eu falei, gente, é assim aqui, parecendo o Velho Oeste. Quando eu chego lá, que eu estou na igreja, começo a falar que ia ter o batismo. Eu falei, mãe, eu quero me batizar. Ela falou, por quê? Eu falei, porque eu recebi Jesus como Senhor e Salvador. O reconhecimento, Jesus também foi batizado, mas ele foi batizado com quantos anos? Hã? Com 30 anos. Ele foi batizado nas águas para arrependimento. Mas tinha o bar mitzvah, que foi com 12 anos. Mas tinha a apresentação que Zacarias foi, que era um batismo também. Sabia disso? Na apresentação, com mais de 1.800 crianças no templo, diga comigo, 1.800 crianças. Então tinham 1.800, pelo menos 1.800 famílias. Entra o profeta dentro do templo e vai direto em Jesus. Vê se isso não é um milagre. Ele disse, o Senhor só vai me levar quando eu vir o Messias nascido. Quando eu olhar e ver que Jesus já chegou na terra. Quando ele chegou, que nasceu. Quando ele chegou lá, ele pôde pegar nos seus braços e consagrar Jesus. E ele disse... o entendimento é mais do que eu penso ou imagino, é aquilo que Deus tem preparado para mim. Quem recebe essa palavra aí? Diga glória a Deus. Então, quando nós entendemos isso, aí vem João, que é o profeta, que é o apóstolo mais ligado nas coisas do reino do Espírito. Nas coisas do reino do Espírito ele falava mais detalhadamente. E ele veio e disse assim, vi o Espírito descer do céu como pomba e pousar sobre ele. Eu quero que você vá lá comigo. Quem está disposto aí a receber algo novo de Deus, diga glória a Deus. Vai lá comigo em Gênesis, no capítulo 8, versículo 6. Abra sua Bíblia, por favor. Olha aqui. Ao cabo de 40 dias, abriu Noé a janela que fizera na arca. Quem achou, diga glória a Deus. E soltou um corvo, qual tinha saído. Ia e voltava, até que se secaram as águas de sobre o céu. Depois soltou uma pomba, para ver se as águas teriam já minguado da superfície da terra. Mas a pomba, não achando onde pousar o pé, tornou a ele para a arca, porque as águas cobriam ainda a terra. Noé, estendendo a mão, tomou-a e recolheu consigo na arca. Esperou ainda outros 7 dias e de novo soltou a pomba fora da arca. À tarde ela voltou e trazia no bico uma folha de oliveira. Olha para cá. Diga comigo, folha de oliveira. Não tinha outra folha para ela levar, não? Não tinha outra folha, tinha que ser de oliveira? A Bíblia diz que Jesus, o Jesus é a oliveira verdadeira. Que ele é aquele que por nós estabelecido como filho de Deus, abriu porta para nós como jambuzeiros, podemos estar enxertados na oliveira. Quem pode dizer glória a Deus?
que é o jambuzeiro? O jambuzeiro é o parasita que nasce pegando da fonte da oliveira e vivendo maior do que a oliveira. Nós somos os gentios que não tínhamos a herança de Cristo em nós por não sermos judeus. Mas como jambuzeiros, nós fomos enxertados nele. E agora nós podemos crescer mais do que eles, porque o Senhor nos dá da sua própria vida. E ele diz que agora nós podemos ter acesso à vida eterna pelo Filho de Deus. Quem pode dizer glória a Deus? Mas vê comigo o que eu quero que você preste bastante atenção para a gente terminar esse entendimento, e eu creio que vai ser um fluir de Deus sobrenatural nesta manhã. Só para quem crê, diga, eu recebo. Olha o que ele diz. À tarde, versículo 12. Então, esperou mais 7 dias e soltou a pomba. E ela, porém, já não tornou a ele. Voou, sumiu nas nuvens. E o que, que estava falando? Água que veio para exterminar a terra, exterminar a vida. Essa pomba voou. Passaram-se milhares de anos, quando Jesus entrou no rio para ser batizado, veio uma pomba, dizendo, essa água não é para exterminar e trazer morte, mas essa água traz vida, porque o Espírito de Deus desce agora sobre aqueles que creem, que nessa água que você vai passar, a vida de Deus está transformando situações de morte na sua vida, que nunca mais voltarão, porque a promessa do Senhor é, eu não vou exterminar mais o povo com água, mas a água, quem beber dessa água, nunca mais terá sede. Há uma água eterna, há uma água, uma fonte eterna. Pode ser mais forte esse aplauso ao Senhor? Quem está crendo nisso? Eu estou trazendo aqui uma alusão a vários textos para você entender. Não dá para explicar tudo mesmo, na mesma hora, mas quem está entendendo o que Deus está falando hoje com você? Que ele diz, esse batismo nas águas vai trazer consigo o batismo de fogo. Vou falar de novo, esse batismo das águas vai trazer consigo o batismo de fogo. O que quer dizer isso? O Espírito Santo de fogo vem quando ele desce sobre forma corpórea de pomba e pousa sobre ele. E uma voz é ecoada, este é o meu filho amado em quem eu tenho prazer. Este é o meu filho amado em quem me comprazo. Quem está entendendo isso? Quem está entendendo? Quando você passa pelo batismo das águas, dificuldades que você tem, de transformação na sua alma, coisas cíclicas que ficam voltando, pecados que voltam a te atazanar. A Bíblia diz que o batismo nas águas, ele traz consigo um espírito de vida que arranca toda a morte. Quem pode dizer glória a Deus? Então tem um espírito de morte que ele é expulso, que ele é arrancado pelo Espírito de Deus, que diz, esse verdadeiramente testemunha, porque a Bíblia diz, presta atenção, mas a hora vem e é agora. João 4, 23 e 24 diz, Deus é Espírito, importa que seus adoradores o adorem em Espírito e em verdade. Ele diz, mas a hora vem e é agora, em que o Pai procura, e ele diz em que os verdadeiros adoradores, fala comigo, verdadeiros adoradores. Quem são os verdadeiros adoradores? A Bíblia diz lá em Apocalipse, quem são esses brancos vestidos? De onde eles vêm? Esses são os que se lavaram no sangue do Cordeiro. Quando você se batiza nas águas, você faz um,
o ato profético, a Bíblia diz, tudo que ligares na terra será ligado no céu. Há um ato profético de limpeza espiritual na sua vida. Quem crê nisso pode dizer glória a Deus. Quem está lutando aí com algo na sua mente que não te deixa vencer, que te trava para trabalhar para o Senhor, que te deixa minorizado, você não consegue entender as coisas de Deus, você não consegue romper naquilo que Deus tem para você, você sempre fica esperando algo acontecer para começar algo. O que o Senhor está dizendo é: se você entrar hoje no batismo, vai acontecer um milagre na sua vida, o Espírito de vida vai entrar e algo, a morte vai deixar a sua vida. Por exemplo, me fala que tipo de batismo é esse? Que tipo de batismo é esse? Oi, profetinha. Que tipo de batismo é esse que chega Naamã para o profeta e o profeta fala: vai lá e se lava 7 vezes no Jordão. Aí Naamã já fica terrivelmente chateado, porque ele disse: eu tenho os rios Abana e Farfar, lá na Síria, que são rios com água límpida, caudalosa. Agora vem nesse corguinho aqui, irmão, Jordão. Tem lugar do Jordão hoje lá que dá daqui na parede. É o Jordão. É porque é o Jordão, ou Yardenit. Yardenit é o lugar onde a gente faz o batismo. Em janeiro eu vou batizar gente na água gelada. Quem vai batizar do Jordão? No Jordão 30. Se você ainda não comprou o seu pacote, é o pacote mais barato do Brasil. Pai Roberta já deixa lá na frente o seu... vai deixar todas as reuniões. É em janeiro, vai deixar lá na frente para você fazer. Não existe pacote no Brasil mais barato. Ah, mas então é porque nós vamos ficar em lugar ruim, não. Nós vamos ficar em hotel 4 estrelas. É porque eu já fui 17 vezes e eu sei a manha de tudo. Inclusive a manha dos pastores, que todo pastor que vai, ele deixa cobrar, junto do pacote, $1,000 para ele. E não conta para os irmãos. Eu não consigo. Então, todo pastor que vai, ele fala: eu tenho uma despesa de $1,000. Ai, de cada um. Teve um que levou 2 mil pessoas. O irmão já falou: meu Deus, eu não ganho isso na vida. Foi 2,000 vezes $1,000. Dá quanto? Então, o irmão que está ali pensando: será que eu sei contar? Porque a Débora não é boa de matemática. Hã? Dá quanto, irmão? Hã? $2,000,000. Você esqueceu de multiplicar por 4. Aí você vai ver quantos reais dá em uma viagem para Israel. Aí eu podia fazer isso, podia levar 100 pessoas, para dar uma conta mais fácil, né? Só para você entender, vou levar 100 pessoas, ganhando 1,000 de cada um, dá quanto? Hã? Não, só 100 pessoas. Vai dar $100,000, vezes 4, dá para comprar mais um apartamentinho. Dá ou não dá, irmão? Mas eu não, se fosse para ter isso, eu colocava lá: tem tanto de oferta para o apóstolo Sérgio Paulo. Porque o dia que eu descobri isso, eu me senti lesado. E eu creio que a obra de Deus, ela é transparente. Você quer fazer, põe. Quem quiser ir, vai. Mas coloca lá, ó. Tem tanto de oferta. Sim ou não? Irmão, vamos ser verdadeiros, vamos viver para Deus. Então, o que eu fiz? Tira toda a banha. Tirou. Ainda tinha o pessoal que comprou, como eu. Nós tínhamos comprado um bilhete de uma pessoa que deu um cano no Brasil de mais de 1 milhão nas igrejas. Uma pessoa que é cantor assembleiano, andava com os líderes da Assembleia de Deus Nacional e deu um cano na gente no Brasil todo, de R$1,000,000 no mínimo. Só que eu cheguei nessa companhia nova e eles pegaram: quanto que pagou? Eu pego o valor que você pagou, ainda desconto
para você vir comigo nessa. Eu falei, mas e essa banha? Ele falou, não, isso aí é o que eu tenho e eu posso fazer, porque eu consigo lá falar com o governo de Israel e eles não dão prejuízo para quem fez caravana e não levou. Eu falei, então tá bom. Eles fizeram lá. O que aconteceu? Ainda não vai ter o prejuízo que teríamos, só para quem for. Aí tem gente que não vai e quer que... Não, então fala para eles me dar o dinheiro que eu paguei. Aí também já é demais, né, irmão? O cara não tem nada a ver com isso e deu para a gente o desconto do... Mas sabe o que é isso? Quando a gente chega lá, existem coisas tão lindas que você conhece. Um dia em Israel é como estar um ano lendo a Bíblia. Você começa a aprender as coisas. Então, um riozinho pequenininho chamado Jordão, mas por que, que ele tem tanta importância? Porque o rio Jordão nasce nos montes Hermon, lá em cima, no norte de Israel. A água dele que desce da geleira e da fonte forma o rio Jordão. E ele chega no meio de Israel e forma o Mar da Galileia. Mar da Galileia é um lagão que ele fecha de novo e forma o rio Jordão de novo e vai até o Mar Morto. E ali ele para. Esse é o rio Jordão. A importância dele é 90% da água de Israel, 90% da água usada, potável usada em Israel, é do rio Jordão. Por isso que ele é chamado de Jordão. É o rio. Para Israel tem uma importância fenomenal. Passa no meio de Israel e na divisa com a Jordânia. Agora, por que isso? Quando a gente chega lá, aí você vai ver a importância desse rio. É porque ali coisas aconteceram que não aconteceu em lugar nenhum. Aqueles céus ali não conseguem anular a obra que foi feita aqui na terra. Quando você entra debaixo daqueles céus, tem favor de Deus na sua direção. A Bíblia diz, entrai por suas portas com louvor e em seus átrios com hinos. Eu quero trazer isso aqui para você, por quê? Esforce-se para a gente ir para Israel junto. Toda pessoa que pisa em Israel, depois que pisa, muda a vida. Muda a vida. Ah, mas então lá é um lugar mágico. Não, irmão, larga de bobeira. É que você vai ter um conhecimento muito maior, acelerado. Uma coisa é você ter um conhecimento intensivo das coisas do reino. Outra coisa é você continuar no mesmo ritmo. Vai conhecendo, conhece ali, conhece... Não, você vai ficar 10 dias dentro da Terra Santa, aprendendo a Bíblia na sua maior e com muita profusão, e ainda recebendo unção de Deus, você volta totalmente diferente. Quem pode dizer glória a Deus? É um encontro de 10 dias. Amém? Amém? Então deixa eu só terminar. E eu queria que você ficasse em pé nesse momento. Cadê o louvor? O som está lá fora? Para a gente fazer o... Vai ter o batismo agora. Ah, tem para apresentar uma criança. Eduarda de Sávio e Janaína, cadê o casal? Vem para cá. Vamos apresentar aqui ao Senhor. Quem pode aplaudir ao Senhor aí? Mais um sinal de Deus. Mais um sinal de Deus. Dia que não é o dia, todo segundo domingo do mês é o dia da gente fazer a apresentação de bebês. Nós estamos no segundo domingo do mês? Então ele está... Tem alguma coisa de Deus aí mexendo os céus, apresentando criança no altar, tem alguma coisa aí que Deus está fazendo de novidade. Prepara aí, irmão, você está num culto totalmente profético. Vou falar de novo, você está num culto totalmente profético. O que que Naamã fez? O profeta disse, vai lá e batiza 7 vezes, e a lepra vai embora. Que batismo é esse? É um ato profético dizendo, em nome de Jesus. O que? O 7 é o número da? Não, muitos falam que é o número da perfeição. Não, é o número da completude. Quando se completou. Diga comigo, completude. Ele fala, completude fala muito mais do que essa perfeição que você está dizendo. Porque ele fala de começo e fim de ciclo. Completa. Deixa eu te dizer uma coisa. Quantos aqui já começaram o curso de inglês e não chegaram até o fim? Quantos aqui já começaram com algum curso aí e não chegou até o fim? Tá bem, já sabe.
Quantos aqui já começaram, já fizeram um propósito de fazer algo e não chegou até o fim? O que a Bíblia diz é que tem um batismo que vai fazer você fechar o ciclo da vida e andar com o que Deus tem que fazer na sua vida. Ah, então 7 vezes é. Quando a gente vai lá para o rio batizar, que acaba o batismo de todo mundo, eu chamo os discípulos, chamo os líderes e falo: vamos batizar 7 vezes aqui comigo. Ele fala: mas por quê? Vão tirar a lepra de nós. Lepra nenhuma pode ficar na nossa mente, no nosso coração, na nossa cabeça. Vem, oh, gente, tá lindo. Vem para cá, vem aqui. Nenhuma lepra pode ficar em nós. Quem pode dizer glória a Deus? Diga: não vai. Olhe para mim. Olha para mim. Fala: não vai ficar nenhuma lepra